Preview. Maravilhosa você fazendo parte desse evento da HJR. Me fala, meu querido, é maravilhoso, né? É, com certeza. Primeiramente, queria agradecer vocês da TBA, que estão dando uma força enorme na divulgação do evento. E assim, eu fico assim, muito contente, que é o 7º ano consecutivo da gente aqui. E graças a Deus, esse ano a festa está maravilhosa. O evento de domingo, enquanto em Cavaleiros, foi maravilhoso. Agradecer ao prefeito, o Pedro, todo organizador, o Cavaco, que é maravilhoso. E hoje só está começando, né? Com certeza. Hoje é só o começo. Até domingo tem muita coisa ainda para vir para frente aí. Galera, vem para cá. Hoje é a primeira noite, tem muito show maravilhoso. João, agradecer a você por sempre estar convidando a gente a fazer parte desses eventos que você faz aí. E tamo junto, viu, meu querido? Pra mim é uma honra ter vocês juntos, vocês só engrandecem o nosso evento. Obrigado, ó, TV hoje aqui, Engenheiro Coelho, tamo junto. Tô aqui nessa noite maravilhosa, primeira noite desse evento maravilhoso, Engenheiro Coelho, Pedro Franco, prefeito da cidade, cidade maravilhosa, e parabéns por você incentivar esse evento maravilhoso todo ano. Muito obrigado pelas palavras, quero mandar um abraço a todos que assistem a TVA e é um prazer estar aqui com vocês. Sobre o nosso evento, já é o 7º ano, um evento maravilhoso, um veio melhor que o outro. Cada edição foi melhorando, melhorando, e esse ano nós podemos proporcionar o evento com a arena toda coberta. Então é uma coisa inédita na região, mas está acontecendo em Engenheiro Coelho, e a gente fez com muito amor, carinho, dedicação, para que isso acontecesse e todo mundo trouxesse a felicidade junto da nossa felicidade. Pedro, domingo agora teve o encontro de cavaleiros. Foi sensacional, nós estávamos presentes aqui, fizemos uma cobertura. Cavaco junto, o cara é sensacional. Palito aí como locutor também. Eu acho que o evento, cada ano que passa, vocês vão contribuindo até como Engenheiro Coelho, com o público da região toda, né? Com certeza. É, nós fizemos o desfile de cavaleiro, carro de boi que veio lá do sul de Minas. E foi um sucesso total. Mais de 10 mil pessoas nos prestigiando. E você disse, Palito, desde a primeira festa está junto conosco. O Cavaco, o locutor, que começou junto com a festa de Engenheiro Coelho, hoje também é sucesso total, meu amigo, parceiro, meu secretário de cultura aqui do município. Então, a união de todos faz com que essa festa cresça cada dia mais. E a primeira dama linda, maravilhosa, prazer em conhecer você. É sensacional um evento desse nessa cidade, que vem o público de toda a região, né? É sensacional mesmo. Queria agradecer a vocês da TVA de estarem aqui com a gente, prestigiando esse evento. Esse ano melhor ainda com essa cobertura, sem ter o risco da chuva estragar nosso evento. Então é isso aí, é o primeiro dia, tem mais 3 dias para todo mundo vir aproveitar e curtir nossa Expo Engenheiro Coelho. Prefeito, agradecer a você, precisando da TVA, não só desse evento maravilhoso que é o rodeio aqui em Engenheiro Coelho, mas qualquer evento que você fazer, pode contar com a gente vem fazer a cobertura, a gente faz divulgação. Olha, eu agradeço a você, a toda a equipe da TVA. Podem ter certeza que vocês estarão comigo sempre aqui em Engenheiro Coelho para tudo que eu realizar. E olha, não vai ser pouca coisa não, a gente vai realizar bastante. E aproveitar, quem nos vê, venha nos próximos 3 dias. Se você não vier, vai perder o que tem de melhor na região. Nossa, só tem cantor bom. Ontem nós estávamos a semana inteira divulgando o show do Humberto Thiago. Nossa senhora!
agora, com a van deles aí. Muito bom. Os 4 dias são shows top, eu digo assim, porque pessoas que estão se destacando, crescendo no meio artístico. E eu tenho certeza que todos que passaram nesse palco de Engenheiro Coelho são famosos hoje. E esses serão mais famosos ainda. Galera, vem pra cá, porque é só a primeira noite, né? Vai ter ainda mais 3 dias maravilhosos aí. Convida a galera toda a região. Com certeza, não perca. São mais 3 dias que será inesquecível na sua vida. Vem pra Expo Engenheiro Coelho. ETVA, hoje aqui nesse evento maravilhoso, prefeito, agradecida e prazer em conhecê-lo. Obrigado, viu? Muito obrigado. Prazer é nosso de conhecer vocês. Tamo junto sempre. Obrigado. Estou aqui hoje, segunda noite desse evento maravilhoso, desse rodeio. Jonas, você é da onde? Você é daqui da cidade? De onde você é? Eu sou daqui da cidade mesmo. Daqui de Viu? Que maravilhoso, que maravilhoso. Prefeito, a galera toda fazendo um evento maravilhoso para vocês aqui. Muito daí. Maravilhoso. Outra, Engenheiro Coelho, como a região toda presente, né? Sim, toda presente, toda presente. Os amigos aí, de Limeira, da região aí. O Luiz é empresário de Limeira. E aí, Luiz, me conta. Fica aqui perto, meu amor. Viu, Luiz? Segunda noite desse evento é sucesso, né? Sucesso. A gente tá prestigiando, comparecendo no camarote do nosso amigo aí, que é patrocinador, e trazendo os amigos pra aproveitar a festa. E como é o nome do bonito? Ricali. Diferente. Ô, Ricali, é meio italiano, alguma coisa assim? É meio mineiro mesmo. Ai, mineiro, ai. Gente! Vai, sou! Viu? Essa festa tá gostosa demais, né? Ontem a primeira noite foi maravilhosa, hoje a segunda tá com o João Neto e Frederico? Não, tá demais. A gente veio mas, ontem não aí. Se não tem tu, vai tu não, mesmo. Se não tem tu, vai tu mesmo, hein? É, isso aí mesmo. Acabei de fazer entrevista com eles, os caras são sensacionais. É, isso aí. Vem pra cá, ó, tem mais 2 dias ainda. Sábado e domingo, nosso amigo Roberto tá também.